chegaram os primeiros ônibus que vão circular no BRT. Gente, será que a gente vai estar vivo para poder ver tudo isso funcionando? A Patrícia Piazza acompanha ao vivo, conta os detalhes para a gente. Paty, mais uma página desse livro, né? Que já virou, assim, uma coisa enorme. Bom dia. Bom dia, Manu. Será que agora vai? Tudo indica que sim, viu? Na verdade, a frota está completa. Chegaram já os 60 ônibus, né, que vão circular aí no BRT. Quem vai dar detalhes para a gente é o Tarcísio Abreu, que é um consultor do consórcio BRT. Tarcísio, conta para a gente. Frota completa, já tem previsão de circulação? Como que está a situação hoje? Bom dia. Bom dia, Manuela. Bom dia, Patrícia. Bom dia a todos. Sim, frota completa. Nós estamos trabalhando aí com 60 ônibus. Sendo desses 60, 10 elétricos e 50 combustão Euro 6. Então a frota está toda já aqui em Goiânia, já chegou. Uma frota sendo preparada, colocando todos os equipamentos eletrônicos, como, né, a questão da catracas, o controle, a questão dos validadores, para que possa sim ser liberado, para que a gente possa começar a nossa operação. Algumas plataformas já foram entregues, né? Outras estão em processo aí final. É, já tem tudo preparado para circulação e tem um trecho que ele não tem plataforma ainda, né? Ali do Terminal de Isidória. Isso não impede a circulação dos ônibus? Não. Dentro do compromisso que nós assumimos, até dia 26 de agosto, todas as plataformas estarão liberadas com os terminais para serem utilizados. Então, dentro desse compromisso, frota em Goiânia, terminais e estações concluídas até dia 26, para que assim possa começar essa operação. A partir do Isidória, realmente não tem um corredor exclusivo, mas nós vamos até o Veiga, né, fazer essa viagem, complementando essa viagem, porque o trecho todo do BRT, ele sai do Recanto do Bosque, terminal Recanto do Bosque, até o terminal Veiga Jardim. E também criamos uma linha nova para poder atender o Parque Ateneu. Ele sai do Isidória e vai até o Parque Ateneu. Mais uma vez, é uma geração de demanda, é importante isso, um corredor exclusivo, com ônibus, com qualidade, todo esse serviço está sendo preparado para iniciar. Um pouquinho da tecnologia, o que esse ônibus oferece para o usuário? São ônibus novos mesmo, o que ele tem para oferecer ali? Ônibus novos, com ar-condicionado, né? Nós temos carregadores de celular dentro do carro, uma tecnologia totalmente nova, é o Euro 6, ou seja, um carro novo realmente, com tecnologia, o menor poluente, né, para o nosso ambiente hoje. Então, além do carro elétrico, um carro a combustão, mas que é muito menos poluente, né? Então, realmente, com toda a tecnologia, o carregador, os validadores, tudo isso, né, foi preparado para que a gente possa ter uma condição de preparação para essa operação. Tem mais ônibus para chegar ou esses 60 já conseguem ali atender essa demanda? A programação, nós fizemos um planejamento operacional para poder, né, operar nesse corredor e 60 ônibus é o suficiente para poder fazer essa operação. São 29,6 quilômetros. Aqui é o fechamento de um compromisso, né, um compromisso que o BRT estaria pronto. Então, o que foi combinado, o que foi preparado, está tudo sendo entregue e tudo estará pronto até o dia 26. Muito obrigada pelas informações, Manu. Olha só, até o dia 26, tudo pronto. A circulação deve começar, no máximo, até dia 31 de agosto, né? Desses ônibus aí pelo BRT. A parte ali do Isidória, aquele trecho que ainda não tem o corredor exclusivo, eu perguntei para a assessoria da prefeitura, eles disseram que ainda vai passar por licitação, não tem um prazo para que essa obra seja feita ainda naquele ponto. Mas isso não impede a circulação dos ônibus, Manu. É, Paty, que a nossa preocupação é essa, né? Se for ter que esperar concluir tudo, então não vai circular nunca, né, gente? Porque isso aí virou uma novela. Mas que bom, se os ônibus já estão aí, já estão prontos, né, para serem usados, a gente espera que agora a gente consiga ver funcionando e pelo menos uma parte, né, do trecho do BRT, então, em operação. Vai facilitar e muito, né? O ideal é... Há quantos anos, gente? Quantos anos vem isso, Giza? Mais de 10? 10 anos. No dia que inaugurou a plataforma do centro, completou 10 anos. 10 anos, gente, para uma obra. Dá para acreditar nisso? 7,23, ou seja, ó, de quantas gestões vai passando, vai passando. Aí cai uma, aí acha uma irregularidade, vai para outra, volta. Gente, não dá, assim, né? Mas enfim, o importante é a gente focar que agora vai começar a funcionar. E a gente espera que seja o quanto antes.